que você precisa escolher a lenha a dedo. E procurar coisas que não estejam no chão e estejam super secas. Olha como isso aqui. Olha, isso seria legal. Uma dica, se partir assim, está boa. Se houver qualquer tipo de resistência, se envergar, deixa pra lá. Significa que ainda tem umidade e não vai queimar. Mas tudo isso aqui é bom. É madeira morta, bem seca. E claro, qualquer madeira no solo ou na lama estará úmida demais para queimar. Uma das melhores maneiras de arranjar uma mecha na selva, onde tudo é tão úmido, é usar um pouco de bambu seco. E embora isso esteja bem molhado por fora, lá por dentro, aqui embaixo, tudo está bem seco. Toda fogueira precisa de 3 elementos: uma mecha, gravetos e madeira.